Hello boys and girls, how are you today? Are you okay? Come on girls and boys, how are you? Are you okay? Good? Once more in English class, today you learn about the matter. Oh, matter. Oh, machucado. What's the matter? Machucado, onde você se machucou? Né, o que está doendo em você, matter, tá? Machucado, listen to the dialogue. Page number 74, página número 74. Now, a new English class, ok? Are you okay? Good? Você está bem? Pega teu livro lá, por favor, e abre na página número 74, que nós vamos falar um pouquinho sobre matter. What's the matter? O que você se machucou, onde você se machucou, o que você está sentindo, tá? Tudo isso ali no mesmo contexto. Listen to the dialogue. Vamos ouvir o diálogo? Ó! Oh. Ah. Are you okay? A mãe pergunta, né? I'm trust, mom. Eu estou com a garganta doendo, né? So trust, tô sentindo. I'm hurt. Eu estou arranhado, ferido. I'm tired. Eu estou cansado. I'm hungry. Eu estou com fome. E o Sid? Nada. Só joga, né? Vamos ouvir o que eles estão conversando? Come on, let's go! Lesson 4. Exercise 1. Page 74. Listen to the dialogue. Hey kids, are you okay? Super. I'm thirsty, Mom. Okay, get some water. I'm hungry. I'm tired. Yuri, what's the matter? I'm hurt. Ouch. Let's go to the apartment. Ok. Ela se preocupou, eles estavam brincando na área de lazer do apartamento lá da Patty, quando o Yuri caiu e se machucou. Cada um sentiu uma coisa. I'm hungry, com fome, I'm tired, I'm trust. E ele, I'm hurt, se machucou. E ela disse, let's go, come on the apartment. Vamos pro apartamento para cuidar do machucado. Certo? Então, ó, what's the matter? O que aconteceu com você? O que você está sentindo? O que é isso? Machucado, né? Então, vamos lá. Page number 75. Listen and learning. Ó, what's the matter? A mamãe pergunta. Oh, I had it. Estou com a cabeça doendo. I'm near the itch. Estou com o joelho doendo. Oh, I'm hurt. Machuquei a my leg. I'm stomachache. Estou com dor de estômago. Tá bom? Mas vamos ouvir, porque aí eles vão conversar melhor sobre isso aí. Vamos ouvir o que eles têm para falar. Page 74. Listen and learn. Escuta para aprender. Lesson 4. Exercise 2. Page 75. Listen and learn. What's the matter? He is sick. His head hurts. He's tired. His leg hurts. She's hungry. Her stomach hurts. Estômago doendo. Ok, ó, oh. head hurts, machucou a cabeça, its leg hurts, machucou as pernas, its stomach hurts, estou com dor de estômago, está com o estômago doendo, tá bom? Foi o que ela falou, o nome do que a pessoa está passando, está sentindo, tá bom? Então, ó, oh, nós estamos trabalhando um pouco sobre as partes do corpo e o que, né, as partes do corpo traz pra gente, tá bom? Assim, de dores que a gente sente nessas partes do corpo. Então, listen and point. Agora você vai ouvir e vai aprender os
Body parts, as partes do corpo, tá? Em inglês, body parts. Vamos ouvir? Listen. Unit 3. Head, eyes. Lesson 4. Ear, exercise nose, 3. Mouth, page hand, 75. Arm, stomach, and point. Chest, knee. Head. Head. Cabeça. Eye. Eye. Olho. Eye. Ear. Ear. Orelha. Nose. Nose. Nariz. Mouth. Mouth. Boca. Mouth. Chest. Chest. O peito, tórax. Chest. Hand. Hand. Mão. Hand. Arm. Arm, braço, arm. Stomach. Stomach, estômago, stomach. Knee. Knee, joelho, joelho em inglês, knee. Leg. Leg, perna. Knee, joelho, leg, perna. Foot. Foot, pé, em inglês, foot. Ok? Eu vou repetir para vocês, ó. Foot, leg, knee, stomach, arm, hand, chest, mouth, nose, ear, eye e head, cabeça, ok? Lembrando que dedo das mãos a gente chama de finger, dedos dos pés a gente chama de toe e os dois pés juntos a gente chama de feet, tá? Foot é um pé só, feet são dois pés, tá bom? Ears, orelhas, bota um S aqui para ser plural, as duas orelhas. Eyes, bota um S aqui para formar olhos em inglês. Tá bom? Vamos avançar? Come on. Let's go. Page number 76. Find the parts of the body. Agora é com vocês. Vocês vão encontrar no caça-palavras as partes do corpo em inglês. Quais são as partes? Essas aqui. Tá? As partes do corpo em inglês vocês vão encontrar aqui. Circula. Encontrou? Circula a palavra, tá? Completa. A palavra completa. Ok? Encontre todas as partes aqui. Tá? Palavras assim, horizontal e vertical. Ok? And talk to your friends. É para vocês falarem, repetirem comigo. Ouch. É ouch. Oh, what's the matter? What's the matter? Quando alguém tiver dizendo alguma coisa, você pergunta em inglês, seja chique. What's the matter? What's the matter? What's the matter? O que você está sentindo? Aí a pessoa olha assim, ouch, machucou o punho, ouch, tá? Machucou o punho, ouch. Oh, my, aí, let me see, deixa eu ver. Aí ela vai mostrar. Aí o que foi? My arm hurts. Meu braço está machucado. My arm hurts. Meu braço está machucado. Aí, ó, aqui embaixo, ó. My head hurts. Minha cabeça está machucada, está doendo. My head, cabeça, hurts. Doendo, machucado, tá? Então, ó. My stomach hurts. Meu estômago está doendo. Está machucado, está doendo, tá? Hurts, doer. Tá certo? Então é para praticar a pronúncia, vocês praticam. Aqui ó, my arm hurts, my arm hurts, my leg hurts, minha perna está doendo, my foot hurts, meu pé está doendo, my foot hurts, meu pé está doendo, ok? Então quando você quiser alguma parte do corpo que está doendo, você diz my, diz a parte do corpo e a palavrinha hurts, quer dizer doendo, tá bom? Machucado, doendo, ok? Come on, vamos lá. Agora nós temos a lição 6, Unscribble the Match. Aqui, ó, o que vocês vão fazer aqui? Aqui vocês vão desembaralhar. My, já tá certinho, essa palavra você escreve aqui. E aqui, tá embaralhado. Aqui tem uma parte do corpo e a palavrinha hurts, em inglês. Então, ó, ó, o braço em inglês é arm. My, a palavrinha tá aqui, já tá certa, my. Arm, como é que escreve arm? Vamos voltar? Vamos voltar pra gente ver. Arm, ó. Arm, em inglês, ó. Arm, como é que se escreve? Tá embaralhado as letras lá. Vamos desembaralhar? Qualquer coisa, só é pesquisar aí, tá?
Então, ó, my arm hurts. Como é hurts? As letrinhas estão aí formam a palavrinha hurts. Essa palavrinha aqui, ó, hurts, tá? Então, você vai colocar my arm hurts. Aqui, ó, tossindo. I'm, do jeito que tá aqui, escreve I'm trust. Lembra que a menina quando a mamãe perguntou assim que iniciou o diálogo, a mamãe perguntou o que você está sentindo, a parte diz I'm trust. Tossindo, então vai lá em cima e olha como se escreve trust. Volta nas páginas e olha como se escreve, tá bom? Então, ó, tired, cansado. I'm, essa letrinha tá correta, é só essa palavrinha pra você desembaralhar. Então, I'm tired, cansado. Lembra que a Paty falou que estava cansada, I'm tired, também lá tem o nome, tired, cansado, tá bom? Ó, essas letrinhas também aqui é angry, com fome. Então, I'm, essa letrinha conta uma mesma coisa, que é I am, e forma essa palavrinha aqui, forma ela correta aqui, angry. Faminto, que é o que o Willy diz lá em cima também, no início dessa aula. Tá bom? Agora a gente vai para a página 78. Make question and answer according to the picture. What's the matter? O doctor perguntou. Ele respondeu, my arm hurts. Meu braço está machucado, está doendo. Aí agora você vai fazer perguntas. Ó, A, B, C, D, E. Olha aqui. A, B, C, D, E. Tá vendo? Cada imagem dessa você vai fazer uma pergunta. Tá? Qual a pergunta? A pergunta é what's the matter? Tá? Em todas você vai escrever what's the matter? What, na primeira linha, what's the matter? What's the matter? What's the matter? What's the matter? And what's the matter? Mas além de perguntar onde tem uma interrogação, tá vendo? É a pergunta. What's the matter em todas? É a mesma pergunta. Mas a resposta da letra A. Oh, tá sentindo dor? Ó, nas costas. Back. Então é my back costas. B-A-C-K. Back hurts. My back hurts. Tá? Você vai escrever na letra A. Ó. Na letra A você vai escrever aqui na segunda linha. My M-Y. My back. B-A-C. My back e a palavrinha hurts, que é de machucado. Essa mesma palavrinha aqui, ó. Hurts vai aparecer em todos, tá? Hurts. Ó, vai ter. Tudo vai ser assim. My, o nome da parte do corpo e a palavrinha hurts no final, tá bom? Então na letra B, ó. A cabeça, então vai ser. My head hurts. Na letra C, o que é que tá mostrando a letra C? O braço tá doendo, então vai ser. My arm hurts. Na letra D, o que é que mostra a letra D? A letra D mostra o ouvido doendo. Então vai ser assim na letra D, ó. My ear hurts. Quem tiver na dúvida, procura lá naquela parte do corpo humano, o nome da parte do corpo humano. Na letra E, o que tem mostrando na letra E? Dor no pescoço. Procura como é pescoço em inglês. Tá? Ou dor no ombro. Ombro é shoulder. Pescoço também tem. Procura como é pescoço em inglês. Ou coloca shoulder. Ombro. Então aqui você vai colocar assim, ó. My shoulder hurts. Meu ombro está machucado. Shoulder. S-H-O-U-L-D-E-R-S. Shoulders. Tá bom? Shoulders, o ombro está machucado, ok? Agora nós vamos para a página de número 79. Feel in this hurt form. Agora, ó, você deve preencher os dados pessoais de vocês. Aqui, ó, mother name, nome da mamãe, completo. Tio em inglês, do mesmo jeito que serve em português, o nome não muda, tá? Em inglês. Father name, o nome do papai. Address, o seu endereço, o nome da sua rua. Phone number, o número do seu telefone. Se não tiver, inventa um. Health insurance,
Em caso de urgência, chamar ou ligar para... Escreve aqui, tá? Doctor name, nome do seu médico, se tiver. Doctor address, nome do... Se não tiver, você inventa, tá? Mas escreve. Doctor phone, fone do médico. Allergies. Alergia, você tem alergia a alguma coisa? Yes or no? Se for, sim, yes. Se não, no. Tá bom? Isso é uma atividade para você preencher os seus dados, porque isso aqui é um formulário health. É um formulário de saúde, tá bom? Você tem uma carteirinha de saúde, você tem que andar com ela, certo? Nos Estados Unidos é assim. Agora, dictionary work, tá? Um trabalho de dicionário. Complete these words related to health problems. Oh, head, o nome de dor de cabeça em inglês. Você vai procurar em um dicionário a palavrinha dor de cabeça em inglês. É head o quê? Headache. O que eu estou dizendo, mas procure lá como é que se escreve, tá? Então, ó, tooth, dor de dente. É toothache, dor de dente. Todos vão terminar com a mesma, ó. Tem quatro letrinhas. É tudo a mesma coisa. Quando você achar um, você vai achar todos, que termina do mesmo jeito, tá bom? Então, ó, ear, dor de ouvido, earache. Stomach, stomachache. Back, backache. Tá? Então, procura no dicionário como é que se escreve dor de cabeça, dor de dente em inglês. Do mesmo jeito que for o finalzinho dessa palavra, vai ser dessa, vai ser dessa, vai ser dessa, vai ser dessa. Ok? Esse é o trabalho de vocês. Good? O tio agora vai colocar para vocês um videozinho muito legal sobre as partes do corpo para você aprender inglês. Come on! Let's go! Watch this! Se diverte, ok? Shoulders, shoulders, shoulders. I move my stomach, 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 stomach. These are the parts of my body, from my head.
okay? So, it's good. Você gostou? Muito massa, não é? É legal? Então, gente, o que eu finalizo a aula de inglês de hoje assim, tá bom? Na próxima aula, nós temos um grande encontro. Lembra, gente, por favor, grava aí e lembra que eu tenho interação com vocês acontecendo toda sexta-feira, tá bom? Tu já falou no início, vai falar de novo. Toda sexta-feira, a partir das 15h50 até as 16h50, o tio está à disposição de vocês para tirar dúvidas de vocês e corrigir as atividades. Não acumula atividade. Faz todas as atividades como se a gente estivesse na sala de aula mesmo, de verdade, e a gente está. Só que agora o tio vai até a sua casa através do vídeo, tá bom? Para poder ficar juntinho de vocês. Beleza? Então, na próxima aula a gente se vê. Marca no teu relógio, nós temos um encontro, né, na sexta-feira, das 15h50 até as 16h50. Kisses for you, a big hug in your heart, and God bless you. Bye bye, see you next class.